betrokken organisaties, die waren een aparte team. Maar het ASOP was het ACV, de baan dat daar ook in de periode onderzicht van communicatie te hebben uit het ACV. Se bobar, dat is nog iets zoen. E pergunta tá roupa em nosso lugar. Minha abai deik de minha rekening de AZV, para específico e minha rekening de ano 2002, anto minha ripará que lans bijdrage dat het een diferencia de 10.8 miljoen menos de lo que awardos presupuesta. Dus die banda começará a raia voor de gobierno. Agora, punto bom mês, para que isso aqui é resultado de menos? Sobre, obviamente, o manejo financeiro também a afetar a parte de bijdrage que não me estraga para a ACTV. Agora, só uma pergunta. Vindo back com 1% do papel de jet de ouro que você nota oficialmente, o governo introduziu diferente outro tipo de belastro no CABA, no último ano aqui. Você introduziu 1% de ouro, bem no esclarecimento do BBB ou o tipo que está barra de belastro que você introduziu, obviamente, que era uma diretura. De in principe, lo che si tratta di BBO, già acaba il percentuale esistente di 1.5. Se che lo significa che 1% a che destina per asset fee, lo vai adicionare di 1.5 e se che lo converti su mese di 2.5. Se lo passo con se è visto così teorico. Corretto. Se è lo quale ti riba mese, se è lo quale non ti bezig ta underhandel, di un protocollo. Para dizer que o governo não está cumprindo com sua bijdrage na ACV. Para a ano largo, você tem mais ou menos um percentual de entre 2% para 3% que não está fazendo a bijdrage de ACV. Dei a rekening, por exemplo, eu uso isso aqui como exemplo, dei a rekening 2012, você repara que de repente, há um resultado que o verdadeiro que cifra está tem 10.8 milhões menos de bijdrage. Essa aqui te põe, obviamente, dentro do quadro de não finanças, não a manejar mal ou negligir isso aqui com uma consequência agora que não tem para a ACTV. Não, Mr. Aumente, está correndo uma linha constante. Se vai manter a linha constante, lo de ano 2012, lo não registra tecort de 2.8 milhões. Não, porque daqui a mesmo nível, incluso, não por analisar se quizás não lo por baixar pouco, mas não 10.8 milhões. Então, se põe que o efeito a resultado de um negativo, bajando tem 2.8 milhões menos.